Cadê a Bill? Cadê a vovó Bill? Cadê a vovó Bill? É Bill? Não, Billzinha. Billzinha acabou de tomar café, ó. Ó, Billzinha acabou de tomar o cafezinho dela, ó. Tá vendo? Comeu tudo. Olha aqui como ela tá feliz da vida, ó. Né, Bill? A gente é esses cachos. Oi. Tá bom. E essas mãozinhas aqui, ó. Olha aqui as unhas dela como é bem feitinha. Tá vendo? Olha aqui. As unhas da Bill. Ela é toda chique. Né não, Bill? Ô, Bill. Bill. Ô, Bill. Billzinha. Eita, Bill. Deixa eu limpar aqui. Tá batendo palma, é, Bill? Olha a Bill batendo palma. Olha a Bill batendo palma. Olha a Bill batendo palma. Olha a Bill, olha. Olha a Bill batendo palma. Né, Bill? Eita, Bill. Tu é uma graça, não é, Bill? É? Solta, Bill, minha mão.